sorcery. Boa noite, senhorita Crawford. Seja bem-vinda. Seu lugar está reservado. Ah, muito obrigada. Ah, que prazer. Boa noite. Com licença, por favor. Finalmente deixaram você em paz. Eu já ia mandar uma equipe de salvamento. A LB, que surpresa agradável. Tudo, eu quero que conheça alguns amigos financistas de Nova York. São banqueiros. Sr. Lubin. Como vai, Sr. Lubin? Sr. Dodd. Muito prazer. Sr. Dodd. Por favor, sente-se. Junte-se a nós. A minha filha Ellen adoraria seu autógrafo, senhorita Crawford. Com todo prazer. Viu? Ela não pediu o autógrafo de Elbert Meyer. É porque ela não é tão esperta quanto o pai. Ela não sabe que você é o rei. Obrigado. Onde você vai? Fique conosco. Nós vamos jantar. Você é um dos motivos pelos quais banqueiros adoram a neta. Não, obrigada, LB. A nossa mesa está pronta. Mas eu insisto. Você é um as, Johnny. Que bom que pense assim, LB, porque ases vencem reis. Não em Hollywood, querido. Tenho certeza que irão concordar com a divisão de lucros. Eu acho que está muito bom, LB. Nós nos encontramos em Nova York. Me arrastando para a mesa do Meyer como uma principiante. Uma dessas principiantes prontas para dar aos chefões uma boa noite na cidade. É isso que você pensa de mim? Quantos você já bebeu? Ah. Quando você era garota, isso a deixava sexy. Agora fica parecendo uma bêbada. Eu podia tatuar propriedade da MGM aqui atrás. Droga, Pereno está no meu lugar. Não havia ninguém pedindo o meu autógrafo, então entrei direto. Você espera que eu ignore os meus fãs? Eles são vida e morte para mim, amigo. Foram eles que realmente me fizeram. Eu esperava que você entrasse comigo e se sentasse na sua mesa comigo. Assim, Meyer teria que trazer seus banqueiros para apresentá-los, pegava o seu autógrafo e sair. Era o que devia ter feito.